Good luck! Well, mess up. Cruzamento. Bom jogo. Recupera a bola. Bola para ele. Cruzamento. Ajeitou, bateu. Olha a panela. Recupera. Cruzamento. Bola para ele. Boa jogada. Toque de cabeça. Bola para ele.
Bola para a área. Toque de cabeça. Eu gosto de uma bola. Bola para ele. Bola para ele. Bola para fora. Erra o passe. Boa jogada. Toque de cabeça. Gol! Tá bom o jogo. Pois é, Crespo. Bola para ele. Cruzamento. Erra o passe. Termina! Começa! Boa jogada! Bola para fora. Fora. Fica na marcação. Eu gosto de uma bola. Toque de cabeça.
Eu gosto de uma bola. Próxima marcação. Ajeitou na dentro, grande defesa. Recupera a bola. Bola para ele. Boa jogada. Bom jogo. Cruzamento. Erra o passe. Recebe a marcação. Recebe a marcação. Cruzamento. Dois acréscimos. Erra o passe. Toque de cabeça. Lindo. Grande vitória.